Galera, hoje o Bacon vai jogar Murder Mystery 2, mano. Só que eu tenho um desafio pra vocês antes desse vídeo começar. Assiste esse vídeo até o final, deixa o like nesse vídeo, mano, e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Se você já foi inscrito, envie esse vídeo pelo menos pra um amigo. Quando você fizer tudo isso, comenta aqui embaixo hashtag doce, que eu vou estar te dando um coraçãozinho aqui nos comentários e vou estar te respondendo, tranquilo? E eu tô de olho quem não cumprir e comentar. Então, melhor você cumprir porque eu sei quem cumpriu e quem não cumpriu. Então, bora pro vídeo, vai! Então, vamos lá, galera. O Bacon, mano, será? Olha, é inocente. Vamos que vamos, hein? Cadê esse murder, velho? Espero que ninguém consiga ferir o Bacon. Vamos que vamos. Aqui, puxe. Vamos ver. Vamos que vamos. Aqui, vamos que vamos. Bora que bora. Então, vamos que vamos. Bora, eu confio que o Bacon vai se dar bem. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Olha, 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 olha. Vamos que bora, bora, bora. Bora que bora. Porque eu confio que nenhum Murder vai ferir esse Bacon. Eita, o que que tá acontecendo ali? É o Murder ali? Não, tá de boa, tá de boa. Vamos que vamos. Vamos ficar bem confiável porque ninguém vai conseguir ferir esse Bacon hoje. O Bacon hoje vai se dar bem, eu espero. Eu espero que o Bacon fique bem. Bora, bora que bora. Eita, cadê esse Murder, velho? Que não aparece nunca, velho. Que isso? Pior que até agora eu não vi o Murder. Eu também não vi o xerife. Será que eles estão? Nossa, onde será que eles estão? Pera aí que eu sei um lugar que dá pra. Não, pera aí. Vamos descer aqui. Aqui, beleza. Aqui tem um esconderijo secreto. Eita, calma aí que não dá pra ficar em esconderijo secreto apertado com duas pessoas, né? Vamos embora. Eita, calma aí. Tem que ter muita calma nessa hora e muito cuidado nessa hora. Vamos que vamos. Bora que bora. Tá, calma, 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 calma. Calma. Calma aí. Eita, cadê esse murder? Cadê esse murder? Pera aí. Calma aí, calma aí. Eita, calma, calma, calma. Tem muita gente aqui. Tem muita, muita gente. Que isso? Por que que o pessoal tá correndo? Meu Deus do céu, não sei de nada. Pera, calma aí. Eita, eita. Não, melhor na dúvida a gente corre. Na dúvida a gente corre. Vamos correndo, vamos correndo, vamos saindo daqui. Rapidinho, rapidinho. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Ah, eu confundi os mapas. Eu pensei que isso aqui era outro mapa. Meu Deus, calma aí. Nossa, eu confundi os mapas. Que isso? Ah, não, tá de brincadeira comigo. Tá, vamos que vamos. Pelo visto o tempo vai acabar. E eu não vou encontrar esse Murder, nem o xerife. Nenhum dos dois até agora se mostraram. Pera aí, cadê esse pessoal? Acho que sou a única pessoa do mundo que fica procurando Murder, né? Que, geralmente pessoas da minha posição estariam bem tranquilas. Olha, o cara girando ali, olha. E isso tá muito suspeito, velho. Até agora eu não encontrei o Murder e nem o xerife, cara. Que estranho. Na moral, acho que tá muito suspeito isso. Muito, muito suspeito mesmo. Tá, vamos ver, né? Vamos que vamos. Vamos indo. Bora, bora, bora. Até agora a gente não encontrou nada. O tempo vai acabar e a gente não vai ter encontrado nem o Murder e nem o xerife. Pelo visto, a gente vai ganhar. É, por enquanto tá bem tranquilo. É, acabaram, mataram. Nossa, eu nem vi. Cadê? Quem era? Ah, aqui, ganharam. Ah, nossa, eu passei por ele e ele não fez nada. Agora o Bacon é o xerife. Vamos que vamos ver no que isso vai dar. Bom. Eu espero que ocorra tudo bem. Eu acredito que tudo vai dar certo. Vamos que vamos, porque agora o Bacon Xerife vai acabar com esse Murder. Eu espero, né? Pelo menos eu espero que isso vai acontecer. Eu não sei se isso vai acontecer mesmo, mas eu torço para isso acontecer. Vamos ver no que isso vai dar. Olha, um lugar que é muito conhecido e muito manjado é aqui em cima. Por mais que seja muito manjado, acho que vai ser um bom lugar para eu ficar. Mas o problema é que eu não tenho muita visão e fico muito exposto, né? Então acho melhor a gente não ficar aqui em cima. Ou melhor, né? Porque quanto mais a gente ficar exposto, mais a chance de a gente acertar o Murder. Mas também a chance dele acertar a gente é maior. Então melhor a gente tomar bastante cuidado. Tá, vamos ficar bem em paz aqui. Vamos ver no que isso vai dar. Eu espero que nada de ruim aconteça. Ou que ninguém esteja aqui. Caraca, achei o Murder. Calma, calma. Calma aí, Bacon. Vai lá, Bacon. Atinge ele. Calma, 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 calma. Ah, não, velho. É, pelo visto não deu pro Bacon hoje, hein, galera. Que isso? Ah, não, não acredito nisso. Vamos ver o que tá acontecendo. Tá, agora o Bacon é assassino, velho. Agora vai dar tudo certo pro Bacon. Vai dar tudo, tudo, tudo certo. Eu confio nisso. Eu pelo menos espero, né? Vamos ver, eu estou confiante. Estou muito confiante que vai dar tudo certo agora. Eu espero, pelo menos eu espero.
Vamos que vamos. A gente tem que ser meio que na maciota aqui. Eu espero que ninguém descubra a gente sem a gente fazer nada. Vamos ficar com calma, vamos fingir que a gente não é nada, vamos aqui pra cima, geralmente, né? Cara, eu tô achando que isso vai dar muito errado, olha. Ele já tá desconfiando de mim. Vamos ver. Que isso? Que isso? Ah! Que isso, que isso, que isso? Não, não, não vai embora, não vai embora, não vai embora. Ai! Caraca, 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 caraca. Caraca, pera, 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 pera. Vai ter a vingança. Vai ter a vingança. Calma, calma, calma. Nossa, pera aí. Pera aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai, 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 vai. Nossa, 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 matei um. Vem, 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 vem. Bora, bora pra cima, bacon. Nossa, quase eu acertei, acertei as escadas. Não. Beleza, que isso é muito feio, né? Só dá pra fazer isso no jogo mesmo. Ah, não, velho, da onde? Não. Que azar, mano. Não acredito nisso. A trágica história é que um bacon mata outro bacon, XD. Bom, faz total sentido isso, até porque não faz muito sentido, né? A gente tá próprio se acabando, mas é, faz parte do jogo, né? Acaba acontecendo isso mesmo, acaba acontecendo. O Bacon é novamente o inocente. Vamos ver no que isso vai dar, né? Tá, eu tô pouco confiante, um pouquinho confiante só. Estou pouco confiante nisso. Ai, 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 mano. O Bacon desperdiçou duas grandes oportunidades de brilhar nesse mundão, velho. Que isso, mano? Que... Desperdiçou duas grandes oportunidades. Não se desperdice as chances assim, entendeu, Bacon? Não acabe com suas chances por causa de grandes oportunidades desperdiçadas. Vamos. Tá, agora a gente é inocente. A gente tem que brilhar como herói, pelo menos. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer isso. Tá, eu torço pra isso acontecer. Vamos ver. Pera aí! Eu acho que eu já sei quem é. É aquela garota ali. Calma, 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 calma. É aquela garota, é aquela garota. Vamos com calma, vamos com calma. Tá, tem que ter muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Ai, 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 ela, acho que é ela, eu tenho quase certeza nisso. Ai, meu Deus do céu. Ou é a outra que tá dando uma volta aqui, né? Vamos com calma, Bacon, vamos com calma, Bacon, vamos com calma. Calma, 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 calma. Cadê, cadê? Eita, eita. O que tá acontecendo aqui? Ai, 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 vamos ficar aqui, time, vamos ficar aqui, time. Tá, espera, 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 mano, eu tô com muito medo, velho, eu tô com muito medo. Cara, eu tenho certeza que é aquela garota, velho. Eu tenho certeza. Eu não posso ficar preso com ela. Tá, vamos com calma, vamos com calma. Ah, não, mano. Eu sabia que era ela. Não, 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 velho. Bem, hoje não foi dia do Bacon. Então, o Bacon vai dar tchau pra vocês aí. E vai terminar o vídeo. Então, dá tchau pra eles aí, Bacon. E falou, falou. E tchau.